Thank you.
Você sabia que o sorriso, além de proporcionar uma sensação de bem-estar, afasta o estresse e melhora as defesas do nosso organismo? Contudo, a falta dos dentes nos envergonha e, por isso, sorrimos com maior dificuldade. No Brasil, atualmente, existem cerca de 30 milhões de desdentados. Os dentes estão ligados intimamente com a autoestima e a saúde geral do nosso organismo. O que fazer quando perdemos os dentes? São economicamente mais acessíveis, mas com o passar do tempo, elas causam desconforto ao mastigar e insegurança ao sorrir. Esta opção exige o desgaste dos dentes vizinhos para sua estabilidade. Os implantes são pequenos dispositivos que, instalados no osso da mandíbula ou da maxila, funcionam como uma raiz natural, e sobre eles, as próteses são fixadas. O implante é feito de titânio, um metal totalmente biocompatível, ou seja, não causa rejeição. O implante é instalado através de um procedimento cirúrgico, com anestesia local, seguindo um plano de tratamento realizado através de exames solicitados anteriormente pelo seu dentista. Normalmente, esse procedimento dura entre 1 e 2 horas. Somente em casos excepcionais, esse tempo é aumentado. Não existe limite de idade. A partir da puberdade, qualquer pessoa poderá receber implantes dentários. A melhor situação é quando o paciente tem grande quantidade óssea. Mas dependendo do tempo ou da forma que ocorreu a perda dentária, o osso pode sofrer reabsorção. E para corrigir essa falha, são feitos os enxertos ósseos. A conclusão do tratamento pode acontecer em 6 meses, 1 ano, ou conforme o plano de tratamento que seu dentista indicar. Unitário. Caracteriza-se implante unitário quando o paciente tem os dentes vizinhos e apenas um dente é necessário ser implantado. Parcial. Quando o paciente necessita de 2 ou mais elementos dentários. Total. Caracteriza-se a reconstrução de todos os dentes da boca. Nesse caso, o seu dentista fará uma análise mais detalhada para escolher entre uma prótese mais estética ou mais funcional. Esta resposta o profissional só terá ao final do procedimento de inserção do implante. Com instrumentação adequada, o dentista poderá medir a estabilidade mecânica do implante. Isso determinará a possibilidade de instalação do dente provisório logo após a cirurgia. Isso chama-se carga imediata. A intenção inicial da técnica da implantodontia é devolver a função mastigatória ao paciente, ou seja, devolver saúde. Contudo, já existem novas tecnologias que, quando corretamente indicadas e utilizadas, podem atender à necessidade estética dos pacientes. A qualidade do material utilizado está intimamente ligada ao sucesso do seu tratamento. Certifique-se que o seu dentista utiliza produtos confeccionados com alta tecnologia e com certificações internacionais. Além disso, é necessário que o paciente tenha um cuidado especial com a higiene. Também é imprescindível fazer o acompanhamento periódico com o seu dentista. Implantes dentários. Uma contribuição para a sua saúde.